Viva, boa tarde pessoal, bem-vindos ao nosso canal. E hoje um dia excepcional de caça, uma montaria. Como eu já mencionei 2 vídeos atrás, este ano vai ser muito complicado a minha caça, só ocasionalmente é que eu conseguirei fazer. E hoje viemos para Odemira, aqui uma montaria, onde eu vi cerca, já acabou, estou só à espera que me venham buscar, eu vi cerca de uns 30 e tal, 40 tiros. Ainda vi uns porquinhos ao longe, passou-me assim um relativamente perto, eu acho que tenho imagens, vou tentar fazer aí uma boa montagem do vídeo, uma boa edição. Epá, mas acabei por não disparar. Exato, porque finalmente chegou a minha carabina, a carabina que eu já tinha encomendado há algum tempo. Chegou-me e eu não tive a oportunidade de a experimentar. Eu comprei uma Enno, é um modelo produzido com a autorização da HK. Eu nem sei se a mecânica não é da HK, que eu nem ainda desmontei. Mas aí está, é uma 306. Vai ser agora para as montarias a minha companhia. Pois eu comprei isto na Alpesca, a loja que já faltava no Barlavento Algarvio, para comprar cartuchos, para comprar material de caça, muitas vezes mandava vir online, ou se não tinha de ir até ao centro do Algarve, ou até mesmo ao Sotavento Algarvio. Como eu disse, aquela loja faz falta, eu agora vou lá comprar todo o meu material, e até não só de caça, apesar de não ser Alpesca, não é só material de pesca, também é material de caça, mas eu compro lá um pouco de tudo para os 2 desportos. Epá, pois, olha, fiquem por aí, que eu vou-vos mostrar como é que correu o dia. Bom dia a todos mais uma vez, quero agradecer a vossa presença, para aqueles que são novos, estão cá pela primeira vez, espero que não seja a última, fiquem contentes com a gente e voltem, é bom sinal. Não quero alargar muito, porque o nosso mais já foi começar e começamos pelo novo. Primeiro que tudo, segurança, não atirem sem vê-los. cão vai atrás do porco. Os porcos estão lá. Não sei se conseguem ouvir, os cães agarraram um porco, sem tiro nenhum, o porco está a grunhir. Estão aqui. Pois é, foi assim o dia. Epá, tivemos sol, tivemos chuva, agora está um calor incrível, tudo cascou, mas agora estou a suar por todo o lado. Vamos agora então desmanchar os porcos e para o convívio. Já tivemos o convívio da manhã com o mata-bicho, foi impecável, e agora vamos à segunda parte. Prontos, 40 tiros a 11 porcos, é o que há. Ora, boa tarde. Viva. Vamos aqui tratar aqui do